Atriz de Hollywood, eu. A gente fica falando de mora antes, quem mora antes, verdade. Mas tem a pessoa aqui que pode dizer quem mora antes aqui, Márcio. Isso. Quem mora antes? Esse aqui é o responsável pela obra, Fábio. É o moço que vai fazer acontecer. É. E aí? Olha, eu acho que vai todo mundo morar. E hoje à tarde, Juliette passou gravando o programa Porta dos Fundos. Esse programa de comédia, Juliette atuou como atriz e como comediante. Ela deu alguns spoilers e, como você pôde ver, Juliette vai ser atriz e uma policial na trama, chegando a ficar em cativeiro, como você acabou de ver aí na foto. Estão prontos para essa aventura, Juliette, como atriz e comediante? Respeita a polícia, hein, gente? Deixa aqui embaixo nos comentários se vocês estão ansiosos e corre aqui para assistir os nossos outros vídeos do canal 1900. Lembrando que amanhã a gente vai postar tudo sobre a festa da Fly com vários famosos influencers. Então fique ligadinhos que eu vou postar tudo para vocês.